Enrolado a uma espécie de manta térmica, o bandido rasteja no hall. Tudo para fugir dos sensores de presença. Ele carrega nas mãos um maçarico que vai usar para abrir uma porta de aço da sala, onde estão os cofres da empresa de joias em ouro e pedras preciosas. Aqui, com informações privilegiadas, já numa outra ação da quadrilha, o criminoso também se arrasta no chão até ter a certeza de que não vai ser identificado por algum alarme. Repare que já dentro da sala, os bandidos não tiram as luvas das mãos para não deixar digitais que possam identificá-los. Em alguns furtos a empresas de fabricação de peças em ouro, os criminosos abriram buracos nas paredes para chegar às salas onde estavam os cofres. Da Datena Sexta, delegacia aqui do DEIC descobriu que o bando participaria de um grande furto esta madrugada. 6 integrantes da quadrilha foram presos no centro da capital paulista. Eles estavam reunidos em um estacionamento e prontos para sair. Com esses indivíduos foi encontrado uma série de equipamentos, de ferramentas, maçarico, serra, copo, furadeira, uma série de equipamentos aí específicos para fazer esse tipo de ação. Com a quadrilha, os policiais da 6ª Delegacia do DEIC apreenderam 5 carros e ferramentas que seriam usadas para romper chapas de aço, fechaduras e cofres. Os 6 acusados vão responder por associação criminosa. Todos tinham passagens por furto. Um deles foi preso há quase 30 anos. A investigação apura a participação do bando também em furtos a residências e em agências bancárias. Criminosos que migraram também recentemente para o furto de ouro, metal muito visado por quadrilhas nos últimos meses. Os objetos de valores ficam em cofres, guardados em locais específicos, cercado de parede de concreto, laje de concreto. Eles desenvolveram a técnica de fazer o rompimento de obstáculos.